Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. O Emirates Stadium, casa do Arsenal. Um estádio que é símbolo de uma nova era para o time. Manda um chute! Gol! Ele não perdoa! Um gol para dar tranquilidade para o time que abriu o placar. Uma chance dessas não se perde. Ele não perdoou. Tirou do goleiro e marcou. Com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. O gol veio. Não foi. Ronaldo! Gol! De longe. Que finalização maravilhosa. Que categoria, hein? Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Mohamed Elneny estava ali no meio do caminho para dominar a bola. A metida de bola para frente. O Arsenal acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Ronaldo, Neymar, a metida de bola, ele consegue afastar a bola na hora certa. O zagueiro chegou para afastar o perigo, chutou, ele chegou por ali para limpar o lance. De Bruyne. Que foguete! Tenta novamente. Mais uma vez e ela não entra. Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Mas pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá pra perder tanto gol assim, pô. Recebe Lacazé. Abriu pela esquerda. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lá vem Lacazette. Defesa fantástica. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Está tentando chegar à linha de fundo. Xhaka. E ele perdeu o domínio da bola. A posição é boa. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Messi. Bola enfiada entre a marcação. Tava bem ali, tomou a bola. Tentou o passe. Recebe Ronaldo. Mandou dali mesmo. Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Conseguimos virar. Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. Eles conseguiram um gol de vantagem. Só faltava os caras virarem o jogo. Lacazette! Mais uma vez. Ei! Noia do céu, dá um carrinho na bola, meu filho. O time conseguiu, empatou e agora vai pra cima. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. É uma defesa indefensável. Não marca ninguém e quando marca. Neymar! Lá. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. E a defesa afasta o perigo. Vai tentar chegar à linha de fundo. Mandou pelo alto. Opa, tirou dali do jeito que deu.
zaga estava esperto no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Vem o passe. Chutou para longe para arrumar a casa. Arnold. Recebe Messi. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Alaba. Recebe Ronaldo. Ronaldo. E é gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Papai Cris. Um golaço sem chances de defesa. Que golaço. O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Eles agora ganham por um gol. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Chegou na marcação e recuperou a bola. Agora é com o Ronaldo. Acabou o primeiro tempo. O Atlético Mineiro poderia estar vencendo por uma vantagem ainda maior pela diferença abissal entre as equipes. Agora é voltar ao intervalo com a cabeça no lugar para tentar fazer mais gols. 3-2 até o momento e todo o segundo tempo pela frente. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Ih, que lugar de perder a bola! Conseguiu tirar a bola dali. De Bruyne. Neymar tentou a metida de bola. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Tentativa. Arriscou, olha a chance. Na área. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. A batida! Papai Cris! Hat-trick do homem. E a coisa só melhora para eles. Um gol com muito estilo, golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha gente com o goleiro. Três gols para ele hoje. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Eles estão com dois gols na frente. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Ronaldo procurou alguém ali na frente. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Meteu o bico nela, o goleiro. Lançamento por entre a defesa. Vem o passe. Olha aí, uma grande chance agora. Neymar! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Ele chamou o adversário para pensar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Ronaldo tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Os caras estão espertos, hein, Milton? O cara já fez o hat-trick, o cara é o que é e só agora que eles estão marcando mais em cima. Partiu com a bola em direção ao gol. Vem a batida! Cristiano! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. 4 gols do papai. E com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Cristiano Ronaldo, um dos jogadores mais perigosos da equipe, de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem. E o juiz... Eita! E falta marcada. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Olha, o juiz já tomou chazinho, maracujá, e pelo visto já perdeu a paciência. Ou ele dá um jeito ou vai ser expulso. Que isso, mano? O controle bugou aqui. Que isso?
Olha. Colocou o sangue novo em campo. É uma boa hora assim para mexer no time que tá ganhando. Às vezes acontece isso. Em time que tá ganhando, você pode mexer também para botar um sangue novo, gente mais descansada. Dani Ceballos. Chaka. É engraçado que a movimentação não tá errada. É falta, não tem o que discutir. Falta disso aí, mano. Tá conseguindo mexer normalmente com o som. Tem como tirar, não. Foi um gol espetacular! Incrível! Eles diminuíram, mas faltam só dois gols. Bola parada é com ele mesmo. Falta não é só treinamento, é categoria. Bela cobrança. Hoje ele já marcou dois. Subiu alto e tocou de Ô, Neymar! Pra fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Deu Piero! Ele chutou! Chegou! Acerta! Recebe Neymar! Mandou a bola ali pela esquerda. Alaba cruza. Limpou a área ali atrás. Desarmou o adversário e saiu com ela. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ronaldo! Holding, tira a bola da defesa de qualquer jeito. Ganhou gol! Toma! Quinto gol do Papai Cris. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Ele não para mais de marcar. Agora eles têm três gols de diferença. Bola enfiada entre a marcação. Bola esticada na ponta, com muita força. Não, assim não. Pedro. Neymar. E ele consegue o desarme. Passe pra frente. Aubameyang. A metida de bola. Prepara. A batida. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Abriu o jogo pela esquerda. E agora, o que é que eu faço? Jogou! Para fora! O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Ramos meteu pelo alto. Partey meteu a bola para frente. Teremos arremesso lateral. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Mohamed Elneny. A falta está marcada. Mandou a bola para o ataque. Passou muito bem pelo alto. Di Maria. Arnold. Ele é muito habilidoso. Ninguém tira a bola dele. É agora. Grande chance para ele. De magia, Papai Cris. Chegou para isolar a bola. Estava passeando ali pela defesa. Encerrada a partida. Um jogaço, uma linda vitória.
vitória de virada. 5 gols do homem. A partida que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto. Tá lá.